oferecer essa música a Jalmi, que está gravando tudo lá. Ele sempre compartilha nossos vídeos. Essa música é bem antiga, viu, Robson? Mas sempre o pessoal gosta, faz muito sucesso. Vou fazer. Alex odeia, boas, né? Alex odeia, odeia, odeia. Alex vai cantar hoje, daqui a pouquinho, hein? Quero ele saber. Odeia essa música. Too hard, too greedy. How could you live in me when I needed to possess you? I hate you, love you too.
Robson, essa? Essa foi boa.